Eu estudo aqui na Escola da Serra, do primeiro ciclo e do turno da manhã. Aqui estamos para falar da Semana Corpo e Mente, que é particularmente a minha semana favorita da escola, por causa que a gente tem esportes, a gente tem medalhas, premiações e um monte de coisas que deixam todo mundo feliz. É uma semana em que a gente pode competir, uma semana que a gente pode relaxar um pouco e também quando a gente perde, o importante não é isso de vencer. O importante é você jogar com toda a força querendo ganhar. E se não ganhar, não é pra ficar de cabeça baixa, porque é uma semana inteira. Então ainda vai ter muito esporte pela frente. E é isso que eu quero dizer. Oi, gente. Sou o Ian Pires, sou do time verde, né? E eu achei essa semana muito lúdica, muito criativa e muito legal também. Eu fazia aula de futebol, joguei futebol. Não fui tão bem quanto eu esperava, mas pelo menos eu me diverti. Teve também handebol, vôlei, esportes muito bons assim, sabe? Então eu acho que quem é da Escola da Serra teve uma grande diversão nessa semana. Aqui na escola a gente tem aula de artes, tem o corpo e mente. Eles não ficam o tempo inteiro em salão, mas você passar a semana inteira do lado aqui de fora, vivenciando jogos e experimentando o corpo de várias formas, é muito bom. E essa troca, né? Desce todo mundo, você trabalha com a convivência. E esse momento que a gente está vivendo de pós-pandemia é um momento de restauração da convivência, que a gente ficou muito tempo recolhido, e a relação de você passar por esse processo de novo, de reconectar. Então é uma vivência muito importante, é uma experiência muito rica.